Oi, gente, tudo bem? Eu só tô aqui passando para pedir para vocês se inscreverem no canal, deixar o like e, se possível, compartilhar para outras pessoas, para que o canal cresça mais. E é isso, gente. Muito obrigado por acompanhar o canal. Um beijo para vocês e aproveitem o vídeo. Say your ease a loop and you can not to kiss sweet and you say your ear deep and brooding particles brings and beauty. It's almost festival time. Could say we're curling it fine. The task may seem laborious. I wonder where say your is. I guess it's just the four of us.
Do you want to hear a joke? What do you call a body with no nose? Nobody knows. Oh, yeah.